Parabéns, já começou agora a disputa final da categoria Amador. Vamos na lua, vai no Goiás. Aí o boi parou, fica pra trás, ó, boi desse nele. Bora, meu filho, por trás do boi, vamos lá, por trás do boi, minha gente. Vai evitar, tá tomando a frente do boi, deixar o boi descer, vai lá. Aí quem vê se ele vem pra dentro de coca, já fica pronto, vem da meta, já vê. Aí Lua Moraes, desce o negócio, representação do Aras Pé, vem desse capim. Aí a 2007, vai Lua. Lua Moraes, desce, vai pra faixa, entrega na potência da mão direita, o boi de azar, que ele cai. Olha o boi. Beto, já vem seguida, já fica pronto na tanque heróis. Aí dessa 2010, desce para o de Cuca, vai negócio, o Pecaru. Aí o Aras Fé, vai aí produto eternalize. Aí Paulinho de Cuca para a faixa. Aí descendo o tranca na potência da mão direita, segura Paulinho de Cuca. Tranca na zona do toque, arranca até me manda. Aqui Beto Xavier vai mandar no Big Brother, representação de Campina Grande dessa Bahia, meu Soro Ranches. Ele passa a volta, vai para a faixa, Vanderi. Aí a 2010, vai descendo Beto Xavier, tranca na canhota, o boi de azar, que cai. Olha o boi. Aí o Capa Louca vem seguindo, vem para cá, viu, Thiago Pontes que vem. A gente já tá querendo, o boi parou, fica para trás, o boi. Vamos lá por trás, o boi deixou o boi descer, vai descer Natan. Aí já tá querendo, que já se representação, conecta vaquejada, se vaque já tá vendo, nossa, já tá dando. Aí o vaqueiro Capa Louca, aí pra faixa, tá querendo. Olha o boi. Danilo Dó de Ivan, já fica sendo o Diego Restes Militão. Aí o Thiago Pontes que é espaço de zona, representação do Paco Nacional da Conceição. Aí a 2010 deixou o boi descer. Aí o Thiago Pontes desce, Marcelo, Zona Guarabira, desce pra Eva. Ele pega no boi, passa a volta, vai Thiago. Aí a 2010, vai pra faixa, vai descer Thiago Pontes. Zero. Santo Rancho, Santa Luzia. Santa Lúcia, Itabela, vai seguir. Aí ele desce Rua Jean da Fez, vai descer, pega no boi. Aí o Zorri de Tacle, desce a 2011, vai pra faixa. Rua Jean, desce, acredita, entrega na canhota, o boi desce, que ele cai. Olha o boi. Cara, vem o Osso Luiz. Aí o Júlio Neto fechou, vai parou, fica para trás o boi, por trás o boi deixou descer, vai, vai. Vamos lá, primeira vez, por trás o boi deixou descer agora. Olha, por trás o boi deixou descer. Ricardo Del Castilho, que vem se grande, é Júlio Neto. Representação de Somento, vai para Iba. Equipe ACM de vaquejada, Júlio Neto desce e passa a volta. Aí é 2012, aí para faixa, Júlio Neto. Olha o boi. Aí vem a vez, Ricardo da fechou, vamos lá, tudo ok, vamos lá, vai buscar o boi, por trás o boi deixou descer, vai, Rinaldo. Reinaldo Veloso, o boi parou, fica para trás o boi. Aí deixa o boi descer, agora vai Ricardo. Reinaldo Veloso, assolado, escreveu o Arthur, vem Daniel. Aí dessa 2014, pega o boi. Ricardo Del Castilho. Aí pra faixa, até assim, entrega na potência da mão direita, muito acerto, equilíbrio do Cai. Danilo Dão de Ivan, já fica atento, Diego Reste, Militão, já se prepara, toma jantas. Aí desce João Pedro, desce Danilo Dão de Ivan, assolado, vai botar Dom Príncipe Braia. Aí é produto Dom Príncipe Braia. Aí o Parque Casal Pedro desce Cajá, vai para Iba. Aí pra faixa, João. Zero. Aí é produto do Príncipe Rojo, aí é Vitório Willer. Aí Diego Reis e Militão desce Vanderlei Xavier. Aí Diego Militão pega o boi, passa a volta, vai 2023. Em seguida vem Thomas. Desce Diego Reis e Militão, pega na mão direita, o boi de azar, equilíbrio cai. Olha o boi. Santa Luzia, Lagoa Grande, é para Iba. Aí a 2026. Aí desce Adilson na frente, pega o boi. E o seguinte vem Gustavo Cordeiro. Aí Edilson Nova, desce, vai pra faixa, acredita, Lagoa Grande. Aí descendo a Paraíba, desce Edilson. Opa, segura aí. Apresentação do Parque Cordeiro de Caldas. Aí a Sertânia, Pernambuco, 2027. Aí o Ibarão fica pra trás, Gustavo Cordeiro, vem seguindo, vem o Osso Luiz. Bora, Blocão Júnior, por trás, o bom descendo, descer, meu velho. Aí Gustavo Cordeiro, desce, toca o boi, Blocão Júnior, que vai ao seu lado. Aí a Sertânia, Pernambuco. Aí a 2027, vai pra faixa. Gustavo Cordeiro, vai pra faixa. Zero. Da boi, vamos lá. Aí o Thiago Pontes que vem, seguindo, vai descendo o Osso Luiz. Aí desce a 2030, desce o Osso, Daniel Farias. Aí as chuteiras e botas Murielis, desce Patos, da Paraíba. Aí a 2030, desce o Osso. O Osso Luiz vai pra faixa, entrega na mão direita, muito azer, que lindo cai. Olha o boi. Guarabira, vem a Paraíba. E fevereiro vem vaquejado o Parque Nacional, na zona da Conceição, com mais de 50 mil na premiação. Aí desce a 2030, desce a Costa. Aí vai Marcinho Zona ao seu lado, aí descendo para a faixa de água. Zero. Se prepara, vem Flávio. Aí o goleiro de Cuca na feijão, o boi parou, ficou para trás, o boi vai capim, desce para Iba, vai negoeço. Vamos lá por trás, o boi descendo, descendo. Aí desce para o de Cuca, vai descendo para o para o boi. Aí vai 2040, desce para o de Cuca, o Aras Ferfef, desce capim, vai para Iba. Aí para a faixa, vai descendo para o de Cuca. Olha o boi. Aqui tem mais. E o seguinte já fica atento, vem Fernando. Fernando de Somento, uma vez por trás, deixando de ser agora, Lixireiro. Aí desce o Flávio, vai com o Xavier Flávio, representa a Serra Branca, vai para Iba.
Aí tem essa 2041. Aí Flávio vai pra face, sai pra direita, tranca na potência na mão direita. Muito a Zé aqui, lindo. Segura, Flávio. Zero. Moraes que vem seguindo, gosta o índio, já fica atento, Marquinhos, calor. Aí desce, Diego Militão. Aí Diego Militão desce, pega o boi, passa a volta, vai botar o Dolphins Rojo. Aí desce, Diego Militão, vai pra face, sai pra direita, tranca na potência na mão direita. Segura, Diego Militão. Zero. Aí desce, vai Moraes, desce o Neguerço, vai botar na lanternada, Jet J, que capim desce a Paraíba. Aí o Aras PFF. Aí desce Luan Moraes, o boi parou, fica para trás, o boi, desce Goiás. Olha o boi nego, o boi Luan. Zero. Aí já temos o Osso, desce o Osso, Daniel Farias, que vai vai para a torre, desce a Paraíba. Aí desce a 2050, já vem, vem Marquinhos Calu. Aí para fora, o outro Luiz. Aí para fora, já vai descer o Osso. Olha o boi. Aí o Fabiano, já vem Fabiano, eu botaria, vamos lá, tudo ok, encosta, manda boi, vai Fabiano, Jota Luzô. E o seguinte, vem Júlio Neto, vem Thomas. Aí desce o Fabiano, botaria, passa a volta, vai pra faixa. Aí vai 25-2, vai pra faixa, Fabiano. Olha o boi. Aí a 2054, segunda já fica. E o segundo já fica dentro do ano. O Rochel que vem seguindo. Desce o Júlio Neto, pega o boi. Equipe SM, seu Beto, desce a Paraíba. Aí desce a 2054. Júlio Neto vai pra faixa, tranca na potência da mão direita. Muito a Zé, que ele vai. Claro. Arranca a tampa e manda o boi. Aí Rochão na frente, desce o negócio do lado, o boi parou, fica para trás, o boi. Aí desce o Rochão, pega o boi, vai Diego. Aí o Zorreira intacto, desce o Rochão, pega o boi, passa a volta, vai para a faixa 2055. Aí desce o Juan. Juan desce, entrega na canhota, o boi desce, que ele cai. Olha o boi. Diego, agora que vem, você vai estar chamando aí com a voz, representa a sua pessoa, vem para a Eva. Aí vem 2058, em seguida já fica dentro do Leonardo, Cassino na 2059, vem Leonardo. Desce a Maurício, boi. Maurício Cavoy desce, passa a volta, representa o rancho, o Carmidanta, de uma pessoa dessa para Eva. Aí pra faixa, Maurício Cavoy. Aí Leonardo Caceta, que vem da fecha, representação do Parque Manuel Batista dessa para Eva. Aí desce 2059, pega o boi, passa a volta, vai pra faixa, vem seguindo, vem no Nilo. Aí descendo Leonardo, desce, vem pra faixa, Leonardo. Aí já o militar desce, bandeira, já viu usado, representação da carroceria. E era em San Diego, de uma pessoa dessa para Eva. Vai montar na Vitória Guardi. Aí é produto do Príncipe Rojo. Aí pra faixa, vai Diego. Passa as mãos da TV aqui, isso foi puxar. Aqui desce a 20 e 74, desce a turma, então vai vento. Aí desce o Maranhão, pega no boi, passa a volta, vai pra faixa. Aí desce Júnior. Júnior Brandão desce, vai pra faixa, entrega na potência da mão direita. Muito azar, equilíbrio cai. Oi. E a veja desce, Jota Luzô, desce Renato, vai Robson Pereira, que vai usar no representação do Pernambuco, desce a 20:66. Renato desce, passa a volta, vai pra faixa, vem Marcelo Cabral que vem. Aí descendo Renato Luiz. Claro. Aí já cara desce Marcelo, Jota Luzô, Marcelo Cabral, volta o dia, representa 14 dias, desce para Iva. Aí vai 20:67, segura vem Ricardinho Moraes, já 20:68. Marcelo Cabral vai pra faixa, entrega na canhota, muito desce, equilíbrio cai. Olha o 20:68, segura já fica atento, vem respirando. Respirando já fica bora, atento. Bora, vem buscar o boi por trás do boi, vai Adriano. Não pode virar mais por trás do boi, deixa o boi descer. Aí desce Ricardinho Moraes, desce Adriano. Aí Ricardinho Moraes, segura já fica atento, vem respirando. Ricardinho pega o boi, passa a volta, vai pra faixa. Aí vai 20:68. Ricardinho Moraes, pega na canhota, o boi descer, aquele de cai. Olha o boi. Vem Neguinho, já se prepara, vem Leonardo Cassiano, vai descendo. Aí o Caldoqueira desce, o Thiago do Japi, representação do rancho. Lomba Toro, vai 27:30. Caio Nogueira desce, vai pra faixa, tranca na potência da mão direita, vai descendo aqui no Vigai. Olha o boi. Maravilha para Ipa. Aí desce Neguinho, 27:08. E o seguinte vem Leonardo Cassiano, na 27:09, vem seguida. Aí desce Neguinho, vai pra faixa, tranca na potência da mão direita, vai descendo aqui no Ipa, segura o Neguinho. 27:09, fica atento, já se prepara e vem Júnior. Aí Leonardo Cassiano desce, representação de Catolé do Rocha. Aí desce a Paraíba. Aí a 27:09, passa a volta, vai pra faixa. Aí desce Leonardo. Aí Leonardo segura, opa. E a 20:80, já se prepara, vem Diego Reis, Militão. Aí desce o Júnior, Júnior 9, desce o Carboi. Aí Feitosinha aqui, Valseira, desce o Parque Roberto Feitosa Júnior. Aí terceiro Júnior Alves, entrega na canhota, o boi de Zé, aquele lugar. Claro. Então já se prepara, vem Levin Ferreira.
Aí Thomas desce, Thomas desce, até Juninho, do Palmeiras, já desce a Paraíba. Aí, 20-35, desce Thomas. Thomas desce, passa a bola, vai pra faixa. Lega na mão direita, o Moitezé que liga, segura Thomas. Leve diferente, Júlio Neto já fica dentro. Aí Jesse negou essa do lado para Carboi. Ele passa a volta, vai para a faixa. Luan Moraes já aqui dentro. Aí descendo a 20-38. Aí descendo o Luan Moraes. Olha o boi. Mas é sobre não. Aí o Levi vira a representação de João Pessoa para Paraíba. Aí o boi parou, fica para trás o boi. Vamos lá por trás do boi, deixa eu desistir. Aí o Levi diferente que desce João Pessoa, desce a Paraíba, vai 20-94. Aí descendo Levi. Levi desce, passa a volta, vai para a faixa. Acredita, tranca na potência da mão direita. O Moitezé, que ele vai. 27, esse grande já fica dentro do Marcha Sobrão. Aí o boi parou, fica para trás o boi. E estamos aqui na disputa final da categoria Amador. Aí o Juliette, o boi parou, vamos lá ver, buscar o boi por trás de uma vez. Por trás do boi, deixa descer. Aí Marcha Sobrão que vem se revelando. Aí desce a 20-26, desce Juliette, o pé para o boi. Ele passa a volta, São Bento desce a Paraíba. Aí pra faixa, Júlio Neto segue na mão direita, o Moitezé, que ele vai. Olha o boi. Marco Antônio Pilão, Moisés, Rio Norte. O Aras Luiz Alves. Evita 27, o boi parou, fica pra trás, o boi, deixa descer boi. Aí desce Marcelo Pilão, já vem seguindo, vem Fabiano Pontaria. Fabiano Pontaria que vem seguida. Aí desce a 20-97, Marcelo Pilão vai pra faixa. Lenga na canhota, o Moitezé, que ele vai. Claro. Fabiano Pontaria vem 2006, já se prepara, vem pra cá, vem José Cláudio, vem pra mim. Aí o boi parou, fica pra trás, o boi na contramão. Aí que vem, se vem José Cláudio, vem pra mim que vem. Aí o Claudinho, Claudinho que vem dessa 2006. Aí descendo Fabiano Pontaria 2006, pega o boi. Aí Fabiano pra faixa, o boi parou, escapa o Luiz, foi embora. Aí o Jesus Claudinho, vai pra Chirrança, representação de Pilar dessa Alagoas. Aí Globo o Júnior que foi ao desse Claudinho. Valeu dessa 2103. Aí descendo o Cláudio. Aí o Jaca Peixe, o pai parou, fica pra trás, o boi, vamos lá por trás, o boi, deixa o boi descer, vai, vai. Agora vem por trás, o boi por trás, tem que deixar descer agora, vai, vai. Aí desce o Jaco Nunes, vai descer o Jaco Daniel Farias. O boi parou, fica pra trás, por trás, o boi, deixa o boi descer, vem Lucas Machado que vem. Aí a 2114, desce o Jaco Nunes, pega o boi, passa a volta, vai pra faixa. Aí Jaco traga na mão direita, o boi descer, que ele vai. Olha o boi. O Cassiano que vem em seguida já fica atento, vem o Wesley Valentim. Bora, bora, bora. Vamos lá, vai buscar o boi por trás, deixa ele descer agora, vamos lá, Diaco. Vai lá, meu velho, vai estar aqui o Jabi. Aí, Lucas Machado que desce, pega o boi, passa a volta, vai pra faixa para 2115. E em seguida vem Leandro Cassiano, vai descendo, vai Lucas Rocha. Olha o boi. Já fez o Wesley, o Wesley Gustavo Palácio, vai descendo, Colina Ranch, desce Alumínio Colinas. Remígio dessa Paraíba, lá 2117, vai o Edu Valentim, desce, vai pra faixa, entrega na potência da mão direita, o Moitezé que ele vai. Claro. Aí desce o Mole Vaqueiro, já vem, segura, já se prepara, vem Marcelo Cabral, a 2124, pega no boi, passa a volta, vai pra faixa, vai Mole Vaqueiro, acredita, entrega na potência da canhota, o Moitezé que ele vai. Olha o boi. Aí desce Marcelo Cabral, desce outro dia, representação de 14-10, desce a Paraíba, vai 2130. E o segredo vem Felipe Saraiva. Aí Marcelo Cabral, treca na canhota, o boi desce, que ele cai. Olha o boi. Fica atento, 2130, vem Danilo. Danilo que vem em seguida. Aí desce Felipe Saraiva, pega o boi. Adri Cícero que faz lá do representação de Cabedelo, vai Paraíba. Ele passa a volta, vai pra faixa. Vai Felipe Saraiva, treca na canhota, o boi desce, que ele cai. Olha o boi. Aí já tá feito, desce, em seguida já vem pra cá pra viver, Fernando, desce, aberto que vem, Fernando. A 2131, desce, de Soledade, desce, Ramo Belo. Aí desce a Paraíba, vai pra faixa. Aí desce, o acredita, entrega na potência, mão direita, o boi escapa, vai embora. Aí desce o Fernando, que desce, vai 2138, vai descer o Fernando Thomas. Aí, a faixa entrega na canhota, o boi descer, que ele cai. Olha o boi. 19, a dupla voltando, vem se apresentando na festa, vem com a tampa, vai descendo. 21, 39, a dupla vai trabalhando, já sente a calma, vai pra faixa, família, vem Caio Breba. Carlos Gonzaga vem chegando, foi rompeu, dificultou e foi embora. Claro. Aqui a dupla volta, liga dessa, a dupla vai trabalhando, Carlos Gonzaga, já sente a calma, vai pra faixa, 21, 40, vem o Wesley Safadão.
Aí o Safadão quer ver, se prepara, nós que vamos ver, trabalha cá, sua zaga, vai descendo. Chama na canhota, o desequilíbrio e cai. Olha o boi. Aqui vai Danilo. E o Safadão quer ver, vamos lá, Safadão chegando aqui, a palha do certo, azul, da volta, Safadão. Safadão chegando, vem a pista, volta nele, o Safadão descendo. E o Safadão que desce a luta, trabalha para depois 21, 40, descendo, vem Jorge Van. Jorge Van, já pode voltar, vai lá buscar, deixa passar, vai buscar. Aquele que desce a luta, vai trabalhando, vem a centro da campa, para depois deixar passar, para vem, bora, vai lá. E o Safadão que desce a pista, volta nele, vai descendo a equipe de porta, desce ao Ceará. Bora, para vem, última chance agora. Pega para correr. O Essa e Safadão, desce a dupla, vai trabalhando, representando para a WS, a equipe de porta, desce ao Ceará, descendo. Arma Príncipe, desce a dupla, 21, 40, vai descendo, vem o Jorge Van. Aí o Essa e Safadão para Van. Para que já tem a maninha, tá vendo, arranca zero. Aí o Valdir de Fruta, vai descendo, Bruno, vai com ele, agora as Pia, Piricapia, Paraíba, para 2140, se descendo, vem Vitor Matheus. Bora Vitor. Aí Valdir descendo, trabalhando, desce, vai para Van. Manda boi. A dupla volta do Vitor, chega para correr. E o Vitor Matheus vai trabalhando, vem acende a casa, vai para baixo, ligamento, vai com ele, grupo do Dona, no hospital central, vai com o governo, vem Rodônia. Olha o Diego Vardy, vai de acenda, 21, 44 para baixo, vem Cícero chegando, para vai Vitor Matheus. E a dupla volta do Vitor, a sua grande vestida, balança, bagana, vamos embora, Zanga, Gabra, vai, Gabra, vai, Gabra, vai, que Deus, Gabra, vem acende. Recebe a calda, vai para baixo, em Arajatazine, Vera Cruz, é o Rio Grande do Norte. 21, 47, dezembro, vem Dudu Pequeno, pode vir, bora para ver. Quem diz dezembro, chama na canhoa. Senta, doutor, volta para você, agora vem essa lança, banhada, telecenta, seca, quebra, põe já baixo, doutor, vai dezembro. Paqueras, Maria Luísa, Sapé, Paraíba, vai no Dudu Pequeno, vai 21, 50, vem João Calvino. João Calvino, pode voltar, João chegando, vai no boi, Dudu, chama na canhoa, também pensa, vai embora. Dupla volta de cabeça, sentou da trabalha, vai na boa posição, legal, vai descendo, Moraes, vai na boa, passou a volta, vai ele, chácara no lado e Caringueira, Paraíba. Animal rola de duro, vai 21, 52, que acendo, vendada, vem Carlos Gonzaga, pode vir, vai na boa, do desce, aí pra vai. Vai de boi. Canta, venta, escondida, balança, vai, galera, vambora. Aí a Zanga já abre o boi, já parte, vai descer, já passa aí, correu o boi, pare. Bora pra lá. Evidência dupla, vai trabalhando, vai na boa, policlínica, bem-estar e cabelo, Paraíba. Foi correr, bora, foi passar. Felipe Saraiva descendo, recebe a ponta da calda, vai pra baixo, o Padre Cis, vai com ele. Aí descendo 21, 60A, vem Danilo e Jorge Van, pode vir Danilo, sobe Danilo Luciano. O Felipe chama na mão canhota, ele dá pra capa louco e tudo e vai pra baixo. Olha o boi. Aí entrou pra volta, ele vem pelo centro, a saca quebra o boi, já passa, entrou pra tamada, vai na boi, já passa, sai com o Rio. O Danilo e Jorge Van, vai na boi, vai descendo, vai a ponta da calda, vai pra faixa, ele mandou o Vanguinho, o Vanderim, vai descendo. Aras de S, Campina Grande, Aparaíba, Rancho Cabrejo. Aí é 21, 60B, vem Danilo, Luciano, aparece, vai Danilo, nós vamos pra baixo. E é fim da carga. Olha o boi. Grande vestida, buscando mais da vez, balança, vai da venda, adianta, venda, tampa, vai descendo. Aí o Danilo, Luciano, vai no boi, Bruno, vai da diante, abaza. Pega pra correr, primeira vez. Aquele cabeça, do meu trabalho, vai no boi, vai descendo. É a equipe de Carvalho, vai do meu perto, Bocana, Parque, Fernando, Luciano, vai Danilo, vai Bruno, vai 21, 60C. O Wesley Safadão chegando, prepara a Mailton, vai deixar só bem que água, vai no boi Danilo, vai descendo. Ali pra vai! Xavier se arrumou a encomenda de Soró no curral, gente, gente. Aí vai o Wesley Safadão descendo. Aí o fenômeno da luta, da música brasileira, vai o Wesley Safadão descendo, várias da Fluência, Fortaleza, é o Ceará. Animal Príncipe vai descendo, Safadão. Aqui pra aí, correto, queimada, já para ele. Arranca, seu gira, balança, bagada, vai boi. O Marcelo vai descendo, trabalha o Danilo, vai com ele. 21, 64, vai aquele Marcelo, que acende a calda, vai pra faixa, Marcelo. Toca pra frente, passa, volta, Marcelo. Equipe do Dr. Pedro Saulo vai descendo, 21, 64, volta, vem Vitor Matheus, para vir. Marcelo Ferreira chama na canhota, chuva de desequilíbrio e cai. Olha o boi. A noite, 66, a dupla vem cá, prepara, vem 21, 67, alô, Terra e Javã. Aí o Calma Nogueira, vai no boi do Jardim, vai com ele. Rastão Batura, Tabuleiro, é o Ceará, descendo, vai 21, 67. Aí vem o Wellington Valentim, pode vir. O Wellington Valentim chegando, pode vir, Calma Nogueira, vai no boi, desce, vai pra frente. E a vida cai. A dupla volta, Zaga, quebra o boi, que abaixa, a dupla vai descendo, vai o Wellington Valentim, Colina Zé, Alumínio Colina Zé, em Luiz Paraíba, Juca, vai com ele. 21, 67, descendo, vem Júlio Lourenço, pode vir, Júlio. O Wellington descendo, chama na mão de vem, meu irmão, chão. Júnior chegando, vem a pista, volta de calça, desce, a dupla vai trabalhando, vai, ele recebe a calça, vai pra frente.
Aí a 21, 60, muito descendo, vai pra faixa, desce a dupla, volta Cícero, pode voltar Cícero, vem em dupla, vai trabalhando, desce a dupla, chama na mão, cai, vai, chama esperto, sem falcão. Aí o Cícero chegando, já volta ele, vem em dupla, desce a dupla, volta legal, desce a dupla, trabalha, vai, fui. Aí o Cícero vai trabalhando, desce a minha casa, vai pra faixa, desce a dupla, botina, São Diego. Equipe de Campina Grande, a 21, 69, descendo, vem da Bete, a ré. Cícero vai pra faixa, desce, chama na cai, vai, chama e falcão. Dupla volta de cadeia, essa cega quebra, foi que a parte do cavalo trabalhando, que acende a calda, vem pra mais. Equipe Sola Rancha, Pina Grande, é o cavalo, Vic Prado Júnior. 21, 70, Rado Bebeto, Chavinha, chama na canhote, o Boite, Zique, Libre, cai. Valeu, oi. Obrigado, mestre, o partido do século, volta João Batista, vai descendo. João Batista, volta de cantoria, Zé Nelson, do seu trabalho, para o Boite, já passar e correr. João Batista, vai descendo, trabalha, vai Neguine Maria Vista, equipe do seu Pedro Salvo, vai pra faixa, queimada, Zé Paraíba. Equipe daí, correta, a 21, 70, vem Pedro Militão, João Batista, vai descendo, chama na crise, ótimo, hein, Valcão? Olha o boi. Aqui bateu o recorde de senhas, graças a Deus, um show de sucesso, a vaquejada do Bem Mais, a vaquejada disparou, papá. Bora, bora, bora. Foi balançar, foi balançar. E o Pedro vai descendo, vai trabalhando, vem se alegando, aberta a faixa, o Rancho Alagamate, PM, craque nação, até João Pessoa, Paraíba. Aí é o Cavaleão, 21, 70, descendo, vem Jarels. Pedro Militão descendo, aqui na capa da cela, chama na trigote, chuva e desequilibra, pensa aí, vai embora. Claro. Última etapa da CDV também, tem na Supertropa de Elite dos Profissionais de Trabalho. Alô, Flavinho. E o Jarels descendo, vem se alegando, aberta a faixa, descendo, vai descendo, Pedrinho da Cajé, para Grande Nascimento. 21, 72 aí, vem César Neto chegando para o Bajarels. Boa entrada, vai envolvendo a dupla, insistindo, trabalhando, tentando voltar, foi envolvendo, dificultou. Oi, Simbora! Aí a gente também aqui, 700, a dupla vai trabalhando, vai no Bajarels, vai descendo, vai na chapa, passa o César Neto vai descendo, vai trabalhando, aqui a gente acaba, vai descendo, para servir de João Pessoa, Paraíba. Irmão, vem aqui a Polo Deixa, 21, 74, vai descendo, vem Genilson, que volta para vem Genilson. César Neto descendo, chama na canhote, foi desequilíbrio e cai. Olha o boi. Só mais um pouquinho o fundo musical e dá mais um grauzinho na minha voz aqui, para velho. Genilson bota, vai trabalhando aqui, acende a casa, vai pra faixa, 21,80 descendo, aí vem Danilo. Vem Danilo, vem Danilo, Luciano, para vem Danilo, prepara Marconi, vai no banho, Genilson, vai descendo. Chama na canhão, ó. Zero. Zero. Espírito Santo é o Rio Grande do Norte, a dupla vai descendo, agora as barras. Aí é 2190, vai descendo, vem Fernandinho Luciano, pode voltar, prepara o Danilo. José Paulo vai descendo, chama na mão, canhão. Olha o Danilo, prepara até alguém, quer só me ver com o Gugra vir. Aí a saca quebra, põe a parte, a dupla trova na frente. Passar, quer passar, quer passar, vai Gui. Bora. Aí o Fernandinho descendo, trabalha Bruno, vai com ele, vai descendo. E essa dupla vai trabalhando aqui, clicar para a dupla, vai partir Fernando do Sema. Fernandinho recebe a calda, vai pra faixa, desce a dupla, vai vir, 21,90, vai descendo. Aí o Danilo do Sema, vem Danilo, volta e vem Danilo, vem Danilo, prepara novinha, vai no Fernandinho, rata mais. Ele desce, vai pra faixa, retorno ainda, canja. Olha o boi. Poder pra giro. Quem tem retorno, vai começar a sequência de retorno, vem pra cá, vai descendo. E o Gogô vai trabalhando aqui, acende a calma, vai na boinha, ele se resta quando o carro vai descendo. Aí a 2212, a dupla vai pra faixa, vem Júlio, volta Júlio, vai na boinha, vai vem Gogô descendo. Zero. E dupla volta de cabeça, a dupla vai trabalhando, vai na boinha, acende a calma, vai pra faixa, desce a dupla, vai ele. É aqui descendo, isso aqui é da Paraíba, 22,34 descendo, vem Vitinho, chegando Vitinho, pode voltar, trabalha, vamos dentro. Júlio Neto descendo, chama na mão de vem, mãe Falcão. Olha o boi. É outra volta de cabeça, é outra trabalha, vai na boi, vai lá, deixa passar, vai quebrar, correr, vai descendo. Aí o vídeo trabalha, vai na boi, cabeça, é outra trabalha, vai na boi, vai na faixa, para pé, para a boa vista, vai diminuindo. Aí é 2242, a dupla vai trabalhando, vem, vamos dentro, chegando, vamos dentro, vamos dentro, vamos dentro, vem aqui, prepara, vem Diego.
Repetindo, descendo, trabalhando, desce, chama na criote, o Ivanchão. Olha o oi. Com força, com força. Pode mandar, pode mandar, bota. Vai, Rocha. Aí, Ramon, já tá chegando, vem ele, já pode vender, descendo, a outra volta, Diego, vem em seguida. Pode mandar, bota. Aí, o Raminho vai descendo, vai, já passa o boi, já passa o boi, já passa o boi. Vai buscar, vai buscar, vai buscar. Ramon, dentro, vai descendo, trabalhando, vai o boi. É que é pra correr. Bora, bora, bora. Aí, Ramon, dentro, descendo, trabalhando, vai o boi, Diego, do Javi, Fabinho do Camarão, Sábado de São Félix e a Paraíba. 22, 43, descendo, vem Diego de Aliziana, vem Diego. Aí, Raminho descendo. Claro. Outra volta, descendo, descendo, ele quer o Dolinho, Zé Nelson, outra volta, vai, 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 contra a volta, descendo. Na primeira vez, deixa passar, vai ter que passar e correr. Descendo, outra volta, vai, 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 descendo, vai, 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 equipe de cabina. 22, 79, descendo, vem Leandro Cassiano, prepara com o Chaco Correiro. E a Nelson Mendo chama na mão de rei, uma invocação. Olha o oi. Acaba vem ele, já pode vir, tudo certo, as outras voltas, vai, descendo. Ele vai trabalhando aqui, acerta a porta da cama, já deu o setor do Leandro Cassiano, vai no Ibrecht do Cruz, já para a Riva, Fac, Manoel Batista. 2.287, vai descendo, vem o Jato Cordeiro, vai no Leandro Cassiano. E o Jato Cordeiro que havia visto essa volta, vem ele, vem na direção das outras, vai descendo. Ele vai trabalhando aqui, acerta a porta da cama, já deu o setor, vai para a faixa, desce, vai ele. Aí é o Parque Cordeiro de Campos, aqui, Brice Abrame. 22, vem aqui, até muito descendo, vem Brema Cerda, vai com o Jato Cordeiro, desce, chama na crema. Olha o oi. Marquinhos Carlos, prepara, volta, vai Breno. Aí o Breno Zeta, desce a dupla, vai Danilo, Parque Munhador e vai Felipe Guedinho. Aí a 2.294, a dupla vai descendo, vem Tomás, pode vir o Tomás, vai no Breno, vai pra paz. E se leve da carga. Olha o oi. Felipe Neto, Diego, Reza, Vinicão, pra vir, desce a dupla, vai Luiz. Aí o Tomás Zeta, vai descendo, vem a sede a cama, transportador do Transmaringá de Palmeiras, Paraíba. Animal da Azul, o Braga, 22,95, descendo, vem Mostro Luiz, vai Tomás. Vai provar. Claro. 22,95, Thomas Dantas, foi TV, valeu. Ok. E essa é a dupla, vai na cinta dele, trabalhando, vem a sede a cauda mecânica, vem picada em Juazeiro. 20,33, descendo, vem Jorge, vai no Guri, Marcinho, vai provar. Claro. Marcelo Cabral. A serva que aparece dentro do centro de Galtoria, já tem a setor, vai boi. Vai lá, vai lá, já passar, fica até correr boi. E o Marcelo Cabral vai trabalhando aqui, a serva de Acalda, vai pra faixa, shopping da beleza, capina, vem a Paraíba, do Chão, vai com ele. Animal, sobe a reta volta, vai 2037, descendo, vem Fernando, vai Marcelo Cabral. Porra, que aparece na boi do centro, a volta, volta, vem a vista, vem, já tem a setor, vai adianta, vem, vai descendo. Fernando, vem, seu Pedro, vai trabalhando aqui, a descendo, vai querendo, vai baixa, vai contra, vai contra, vai depois, já passar, vai lá, fica pra correr. E o Fernando vai descendo, vem, sai da calma, vem, sai da calma, que representa a parte qualificadora Manaus. 2.040, de hoje a cena, vem, Marquinhos Cabu, Marquinhos Cabu, Marquinhos Cabu, vai Fernando descendo. Olha o oi. Pode mandar descendo, o Marquinhos Cabu, que vem, vai descendo. E o Marquinhos Cabu, que acende a calma, vai depois, voltou e desce, vai com ele, parte, Fabricio, lá, que dá em Ceará. 2.050, vai descendo, vem, Danilo, vai, Marquinhos Cabu, desce, toda chama na mão direita, vai ver. Também 300, 500, aperta, joga a tampa, vai descendo. Danilo, dá de vante, ano do Gabi, vai descendo. Produto para a Maravilha do Rio, vai descendo, Danilo, vem, acende a calma, vai pra faixa, vai Thiago. Produtos para ali, parque com a lua, nasce aqui, Paula, Verique, privados, 2.062, aí vem Diego. Danilo descendo, chama na mão direito, vem, Valchão. Olha o boi. Aí o Diego Militão vai descendo, travada, Vanderlei, desce, vai com ele, Carrocerica, Cigarra, Celico, equipe da frente, nem o Mejão, pessoal, Paraíba. Aí é 2063, vem Vinícius Virada, vai descendo o Diego. Aí descendo, né, filha placa. Zero. E o Diego Santos vai trabalhando, já acende a bola na cama, já deu o Santos, vem Vinícius Virada, Parque Nossa Senhora de Impacto, pessoal, da Paraíba. 2069, a Santos vai pra baixo, já deu o Santos. Zero. Toda volta vem que ele quer se apresentar, vai descendo, tá na vara boi. Vira esse lado, já deu setor, tá trabalhando, vai ele, vai na major. Bora, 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 bora. Vai buscar, vai buscar, vai buscar. E o Vinícius vai trabalhando, já deu setor, tá na vara boi. Recebe a calma, vai na faixa, chamada, joga bem, Brecht, o Cruz, a Paraíba. 2072, a dupla vai trabalhando, vem Jackson, Lundi, Jackson, vem chegando, volta Jackson. Aí Vinícius descendo, chama na mão de vento, mais perto. Zero. O Gabriel volta, o Daniel Faria, desce, vai com ele. 2.075, descendo, vai pra faixa, desce a dupla, vai ele, Garrenço, volta, vem, Diego, Militão, já para voltar, Diego, vem, Diego. Parque, Nida, Libertento, desce a dupla, Garrenço, vai pra vá. Olha o oi. Descendo, volta, aquele vem aí. Diego, Militão, descendo, para a banca, vai ser desenhada, se liga, equipe de João Pessoa, Paraíba. 2.083, a dupla, vai descendo, posição legal, já volta, vem, Diego, Pessoa Melo.
Jacinta, vai Diego. A Jacinta trabalhando, chama na mão direita o Ivancan. Sério. Oi, já tem o CNCD, JMR, chamada Cirurgia, vai Camusinho, São Félix, já toda a perna do cara. 2109 Jacinta, vai da faixa, vem Nando, vai Guedes. Sério. Também vai Hilton Vale. Aí o Danilo vai descendo, vai depois trabalhar, vai descendo, Danilo. Quer passar, Thiago, vai lá. Aí o Danilo da Gevão, vai depois trabalhar, vai Thiago, no Japão descendo, vai o cavalo do Lom. Rancho Cabrício vai descendo, Rara GS. Aí o 2130 ali, vem do Gevão, chegando, vai vir do Gevão, trabalha, vai depois, Danilo, vai descendo. Chama na mão de vez, o Evoca. Olha, vamos ver. A disputa final, primeira rodada, categoria Amador, Parque Bem Mais, em São Miguel do Taipu, na Paraíba. E o Jefferson Sorrento vai trabalhando, aqui, você já caiu da faixa, tem a seduta aqui, brincamos em 21:46, descendo. Vai pra faixa, tem a seduta, vem João Gabino, João chegando, vai pra faixa, vai aquele Jefferson Sorrento. Olha o E. E o Carlos Gonzaga, vem chegando, vem chegando, vem descendo, vai trabalhando, aqui, você já caiu da faixa, descendo. Aí a 21:50, foi descendo, Rancho Padre Cícero, volta bem, Maio do Vale. E o Dovado vem chegando, Carlos Gonzaga, até essa luta, chama na tem ótimo e Rocão. Olha o boi. Luta vai descendo, trabalha para o Egito, Matheus, ele vai para a faixa, quer ser da calma, vai descendo. Grupo do Dovado, no Hospital Central, é Porto Velho, Rondônia. 21:65, descendo, vem Pedro Militão, para Pedro, para Pedro, para Pedro, vai Pedro, Matheus, para Pedro. Olha o boi. E o Pedro volta, vai descendo, trabalha para o Egito, vai descendo, ele carrega, vai para lá, quer passar. Quer passar, correu o boi. Bora, bora. Pedro Militão descendo, vai trabalhando aqui, acende a calda, vem pra faixa, é o Cavalo Leão, antes fala Gamate, BM, craque da sorte, é João Pessoa. 21:76 descendo, Pedro Militão pra faixa, desce, vem Danilo. Zero. Diego Danisiano, prepara pra 20 do centro, a dupla falta, vai descendo. Aí o Danilo Luciano recebe a calda, vai pra faixa, desce, a dupla parte, Fernando Luciano, vai cada um, Bruno Silva desce, vai com ele. 2200 descendo, vem Naurinho, vai no boi Danilo, vai pra faixa, desce. Zero. Volta ele, vai descendo, trabalha, vai no Bonhavim, recebe a calda, parque, fala Barbada, vai Goiânia, Rio Grande do Norte, é o Gancho Machado. Animal Milênio, Vizinha, 2206, aí vem Diego, Denizinho, trabalha Ricardo. Aí na Alvim, descendo, trabalhando, dentro, se vai pra lá. Rio Grande do Norte, descendo. Diego, Denizinho, vai trabalhando, recebe a calda, vem pra faixa, dessa dupla. 22:45, descendo, vem Ricardo, Del Cajiga, sabe, vem o Austin Luiz. Diego, descendo, vai pra faixa, dessa dupla, filha a carga. Olha, vamos ver. E é o Caceteiro. Outra volta vai trabalhando aqui, acende a calda, vem pra faixa, vai Washington Luiz descendo. Parque Padre Cícero vai pra faixa, desce, ajuste a sua banda 2020 descendo, vem Danilo. Vem Danilo, Washington descendo. Zero. Aí o Danilo e da Gevão descendo, vai ele, Thiago do Jabi, produtos Parari, Parque Padu, Valma, Verique Fri. 2022, a dupla vai trabalhando, vem tomar quietas, vai Danilo. Descendo, trabalhando, chama na mão direita, vai escapando. Zero. Tempo vem, ele vem tomar de ando, vendo na volta, Júlio. Equipe de Paulista, vai para a Ribeira, sendo transplantador do Transmaricá, descendo animal da Azul, Braga. E o Tomás de ando, vai descendo 20:25, descendo, vem Jorge Floriano, vai tomar de ando. Sério. A dupla volta, ele vem se apresentando, já volta, vem descendo, a dupla vai trabalhando, já desce, a dupla vai depois, vai lá, deixar passar e correr. Pega pra correr, deixa passar. E o Jackson Lomes desce a dupla, vai que ele quer ser a calda, vai pra faixa, Santa Júlia, da Ribeira do Grupo de Bus. 20:73, descendo, vem Leandro, Cassiano, para vir Leandro, vem Leandro. Jackson Lomes desce, vai pra faixa, cadê Leandro? Olha o olho. Para Bahia do Vale. Leandro, Cassiano, vai descendo, trabalha, vai depois, já desce, vai ele. Luta, vai trabalhando, já desce a dupla, vai depois, vai descendo, vai ele. Leandro, Cassiano, já desce a dupla, vai depois, já desce a bola da calda, vai pra faixa, cresce do Cruz, a Paraíba. Vale que Manuel Batista, 21:16, descendo, vem Jorge Val, pode vir. Leandro vai descendo, camaraca em rocha, vou dizer que nem brigar. Olha o boi. Jorge vai chegando, vem voltando, Rudy Flaquete. Jorge vai dormindo, parte com a tua raça, Rio até 30 segundos. 2140, descendo, vem Cícero chegando aqui, de paz, vindo, vai Jorge vai Danilo. Jorge vai descendo, desce ele, vai pra vai. Claro. Chega lá. O Cláudio vai trabalhando, vai na boi, vai na João Galdino, vai querer o Jackson Sérgio. Para que J. Galvino aqui, de Surubim, vai descendo a 2150, vem Marilton, vai chegando, Marilton, volta. J. Galvino vai descendo, chama na quem ótimo, desequilibra, tem assim, vai embora. Claro. Janta, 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 janta. Diego de Vivida pra voltar, Diego pra voltar, Diego, você tá trabalhando, vai boi. Marilton vai descendo, que acerta a calda, vai boi, vai botar mais trabalhando, vem fecha aqui, que de João Pessoa, Paraíba. 2160, ganha, Jacine. Chama na mão direita, boi, quer, 20 anos. Olha, boi. E o Douglas volta, ele já desce, o Douglas trabalha, vai Thiago de Vivida descendo, Monte Negro, vem chamar Letícia, Ceará, 21:62 descendo, vem Danilo, Ceará, para vir Danilo. Danilo chegando, Thiago de Vivida, vai descendo, chama na mão de vento, vai ver. Zero. Claro.
família volta aqui, autoriza, já o setor já trabalha, vai Luiz, já passar, vai descendo. E o Prato de Festa da Luciana, Ricardo, vai trabalhando. 2.180, vai descendo, aqui a volta vem Ricardo, já tá tiro. Danilo vai trabalhando, vai pra faixa, já o setor trabalha, ele vai descendo, vai lá embora. Dupla volta de cabeça, o dupla trabalha para depois, vai dar, deixa passar, pega para correr, vai descendo. Ricardo Del Castilho, que acende a calda, vai para a faixa, agora São Pedro, Imperatriz, o Maranhão descendo. Aqui no 2.170, vai para a faixa, vem Jorge Corriano, vai ficar descendo. Zero. Essa é a dupla, Jorge Corriano, vai para Conceição do Cuiabá, ele lá, um foquete rush. 20.35 descendo, vem Cícero, pode voltar, Cícero quer ver agora. Jorge vai descendo, chama na canhota, vai pensar, resiste, vai embora. Zero. E o Cícero vai descendo, vai depois botando a zodinha com a equipe de Campina Grande, que a dupla trabalhando 21.45 descendo. Cícero vai pra faixa, desce a dupla, acredita, chama na queimante, chupa de zero, e brigai. Zero. A rodada começa agora, 50 duplas, categoria Badu, vai lá. Lua Moraes, a dupla trabalha, Nego Benison, vai descendo. Abre a chefe, a fica para aí, Marinal, é aternado, injecte de... E acende, descendo, vem, ainda mete a ré. Lua Moraes, a chefe, trabalhando, chama na mão direita, vai pensar, resiste, vai rolar. Zero. E a dupla vai trabalhando, e acende a calda, vai com a chave, acende o Nego Benison, vai com ele, vem, o Santa Luzia, trabalhando, é o Sergipe. Mal Zorreiro, Itaque, é 11, vai descendo, vem, Júlio Neto, esticando, vai Rogel. E ele desce, chama na mão, cai morte, põe desequilibra, pensa, bacana. Olha o olho. O Júlio Neto autoriza, desce a dupla, vale o Júlio, vai descendo. Júlio Neto vai trabalhando aqui, acende a bola da calda, que a desce a dupla aqui, desce a minha da Paraíba. E o Tomás Dantas vai com ele para 12, volta. Diego Militão chegando aqui, a sobe, eu acho que todo mundo vai, Júlio. Chama na mão de vento e vai ao chão. Olha o olho. Washington Luiz descendo, trabalhando, vale a mãe que atenção, levanta a Farias, Chuteiras e botas, bolinha de patas e a Paraíba vai do centro lá. 30 vai descendo, vem Paulinho chegando, vale a mãe, gosto Luiz, vai descendo. Essa janta, essa janta, essa vai descendo. Aqui a seca quebra, foi que a parte do teu trabalho, vai descendo, vem a seca calda. Define, panificador, Manaus e Amazonas, é 42 descendo, vem o Washington Luiz, pode vir o Washington. Tentando descendo, trabalhando, chama na caixa, chama aí, Volchão. Olha o oi. Também vai deixar passar o Washington Luiz descendo. Washington descendo, vai querer o Daniel Farias. Já passar, foi correr. Equipe de Patas e a Paraíba, Chuteiras e Botas, Goliani. Animal Sando lá. Aqui a 50 vai descendo, aqui a 7 a canta, vai pra faixa, aquele Washington Luiz, aí vem Fabiano. Fabiano chegando, sabe, roxão pra volta, vai o Washington Luiz, vai descendo. Já vai na mão de vento, vai roxão. Olha o oi. Também fazendo pontaria, descendo, vai querer o Fabiano. Posição legal, vai ele, Aras Luiz, Maranhão, fazendo a nova, vai descendo, Fabiano, vai Fernando. 52, vai pra faixa, vem Juan, já vem Juan, vem Juan. Fabiano Pontaria, acredita, vai no Gui, desce, vai lá embaixo. Vem aí, trabalhando, é o Sergipe. Animal Zorreiro, vem tá aqui, a dupla vai trabalhando, 55, descendo, vai ele, vai Juan, vai Nego Edson, vem Danilo, vem Danilo. Aí o Danilo, já chegando, vem Danilo, vai no Gui, vem o Santa Lúcia, trabalhando, é o Sergipe. Juan, já descendo, vai pra baixo. Zero. A dupla volta do Vendu, já prepara tudo, já dá pra voltar, prepara o Vendu. Aí o Danilo, já vai descendo, trabalha, vai Tiago do Vendu, deixa passar, vai Gui, bora. Tem que passar agora. Ali o Danilo vai descendo, vai trabalhando aqui, acende a calda, vai descendo Danilo. Produtos para ali, parte enquanto o Araça aqui para aí, vem o Marvelic, privado, 62, aí vem o Brandão. Aí Danilo e Jorge vai descendo, trabalhando, desce, vai travar. Zero. Lá pra gente andar, aperta lá pra gente andar, aperta lá pra gente andar, vai descendo. Assim, e o Marcelo Cabral, tudo que é vai com ele. Ele volta a Suzizão, JGM, volta a Brigada, que acende a Campina, vem da 67, descendo, vem Ricardo Moraes. Robert Jackson Nunes vai querer Marcelo Cabral, chama na pegote, chupa e desequilibra, perto e vai ao chão. Olha o oi. A outra não é assim. A outra falta de cadeia, do centro, a outra vai trabalhando, vale com a cadeia, salva ele. Olha bem, olha bem, do centro, vai de acerto, chama só o olho. Aí, Ricardo Moraes, de acerto, trabalhando aqui, acerto, acaba, vai pra faixa, Ricardo Vente. Tá aqui, bambu, dando deixa para rima, se acerta, muito descendo, vem Jackson Nunes. Aí, Ricardo, de acerto, trabalhando, desce, chama na mão, vem lá. Olha o oi. Foi passar, foi correr. Essa é a dupla trabalhando, vai depois Jackson Nunes, vai descendo o grupo de posicionamento aqui de Capim Maribe. 73, a dupla vai descendo, vem de caneta, volta de cavalo, vem trabalhando Jackson Nunes, desce ele. Olha o oi. O cavalo, vamos Diego. Aí descendo, trabalhando, vai de caneta, vai pra faixa, é o Arvidão, vai descendo, Daniel, vai com ele. 75, descendo, trabalhando, vem Carlos Guido, volta Caio, já sobe do Lula Moraes. Ele vai descendo, chama na mão direita, vai perto, você vai rolar. Zero. A dupla volta, ele já desce, a dupla vai trabalhando, o resto, o Amazonas, o Tabuleiro,
Olha, vou aí.
10 mil na premiação, Parque Jaime Borba, Parque Jaime Borba, Pauzinho de Paraíba. O papai vai deixar passar o carrinho, pega pra correr o boi, deixa passar, vai lá, pega pra correr. César Neto descendo o carrinho, sua família vai com ele. Área CG de João Pessoa, Paraíba, perto da bola, 170 que vai descendo. Vem José Paulo, vem José Paulo, vem José Paulo, já sabe, Fernandinho Luciana, vem José Paulo. César Neto vai romper, foi embora. Pela perto da marca, vem a para Júlio. Fernandinho Luciana vai descendo, outra bola para o Bruno, vai descendo, já passa e correr, pega pra lá. Aí o centro aberto da Rádio, o centro deu trabalho para o Fernandinho descendo. Fernandinho vai trabalhando aqui, acende a cara aqui, brincada no parque. Fernando Luciano, parceiro 90, vem Júlio Neto. Júlio Neto chegando, sobe Júlio, prepara 21. Fernandinho descendo, vai para a faixa, desce. E o boi da carga. Alô, Edson, Rio de Janeiro, alô, Edson. Abraço, Edson. E o 21 descendo, vai para a volta, grota agora com o bicho de Moeiro. 242 aí, vem de Ligiano, vem Diego, vem Diego. Aí 21 descendo, vem Diego. Aí o Diego de Aliziana, dessa dupla para o boi, Tiago Luque, aqui descendo, vai achar, passa o boi, pega pra correr. Vai descendo, para o boi, já passar, pega pra correr, vai lá, vai lá, vai lá. Olha, Tiago, foi correr. Bora, bora, bora. Aí a 245 da dupla, vai descendo, outra para o boi, Diego. Diego vai descendo, recebe a capa, aperta a faixa, Diego Zé, está tarde, é o Rio Grande do Norte, Tiago Luque, aqui desce com ele. 245 descendo, vem Kelson Melo, vem Kelson Melo, vem Kelson Melo. Aí o Diego descendo, trabalhando, desce, vai pra frente. Olha o boi. Certa outra volta, vai descendo. Aí o chefe pensamento vai trabalhando, vai boi, já passar. Pega pra correr, já passar. O boi curral. Aí o chefe pensamento vai indo, agora a Zelina aqui de Cafina, vai descendo. E 279, outra vai boi, já volta, vem Gustavo Cordeiro. Gustavo que volta, Gustavo que vem para Gustavo, pode voltar, prepara Breno. Aí o chefe pensamento descendo, trabalhando, dança do trabalho, boi, descendo. Aí pra frente, e fica a chave. Sério. E o Breno Santos já acertou para Breno, vai Danilo. Claro que pode andar, é primo que atende a senda, trabalha Breno, vai no Danilo. A gente dobra, vai de acenda, trabalha, vai que não vai para, fica para trás, a dobra, vai de acenda, trabalha, não insiste, vai que não vai para, que é contra a mão da senda, vai Breno. Breno Santos e o Danilo, parque pode andar, é primo que atende 294 descendo, vem Tomás, já trazer o Tomás. Tomás pode voltar, Tomás que volta, Breno Santos já acertou para Breno, vai para a faixa, Breno. Claro. Aqui 295 descendo, vai aquele Paulista aqui para Paraíba, vai tomar em Cantas, vem Internet a ver. Internet vem chegando, vai tomar em Cantas, a dupla vai ele. A dupla chegando, vem ele, já vai descendo, trabalha, vão na Zanque Heróis. A equipe da Conect, vai chegando, a equipe da Cevac, Natal descendo, vai 10 mil, vão capa louca na Zanque Heróis, Reinaldo vai com ele. E o Zanque Heróis descendo, trabalhando, vai na onda do Manjinho e Prancha, vai na Zanque Heróis. Sério. Tô trabalhando, vai Luiz. Aí o Palmeiras que desce, tô trabalhando, vai no Luiz, vai lá, já passar e correu o boi negro. Diego Enes se autoriza para sua cara, Paulinho. Paulinho descendo, agradece, passou, volta, agora chega aqui, aqui de caminho para aí, para 40, vai descendo, vem a Tubranão, vem a Tubranão. Paulinho descendo, vai na faixa, tranca na mão direita, vai pensa, resiste, a força e vai embora. Sério. Descendo, a volta, volta, agora aberta, já canta, vai descendo. Aquele cabeça do outro trabalho para dois gatos, onde essa volta ali aparece. Foi correr, bora, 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 bora. Bota pra lá, foi passar. Jackson descendo, trabalha, vai ele, o Daniel Farias. Jackson não emergência, dupla para o banheiro, já seria a cauda, Santa Cruz, o Capibaribe, vai descendo, contigo, Rancho, pode embora. 114, a dupla para o banheiro, vem Marcelo Cabra, pode voltar na cena. Abra a vibra, vai ele, Jackson descendo, abra a faixa. E se leve a carga. Bora, boi. E o Marcelo volta a Tunísia, tem essa dupla equipe de JGM, contabilidade de essa dupla, vai na Suzinha descendo. 130, vai trabalhando, vem Felipe Saraiva, sobe Fernando, vai no Marcelo. Ele desce, chama na caimote, foi desequilibra, pesa no braço, resiste, a ponto se vai embora. Zero. A dupla volta, ele vem do centro, a dupla vai trabalhando, já desce a dupla, vai no Manhoto Vale, vai descendo, vai parte, a contra a mão descendo, vai no Manhoto Vale. Quer passar, chega pra correr. Manhoto Vale vai trabalhando, aqui acende a calda, aqui no filho, vai com ele, ele vem. Aqui 160, vai descendo aqui pra Paraíba, vem Belete, já vem. Manhoto descendo, trabalhando, desce, vai pra vai. Bora, boi. Aí o Gustavo chegando, vem ainda que a volta já dessa bola vai dar, vem de João Feliz, dessa dupla para o boi, já passa e correr. Aí descendo. Aí o Gustavo Cordeiro, que a dessa dupla para o boi, já acende a bola na calda, vai trabalhando, o parque Cordeiro e Carlos, equipe de Sertânia, vai descendo. Aí 288, trabalhando, já acende a bola na calda, já dessa dupla, vem Bebeto, já vem. Bebeto, vem feito, Gustavo, descendo, trabalhando, tem acendido, filha da carga. Sério. Aí a Dezé chegando, Bebeto, vai descendo, trabalha, vai querer o cavalo, o Big Brother Júnior, vai Bebeto, Xavier, Fifi, Sora, Ranch.
Campinho Grande da Paraíba, descendo Bebeto, vai com ele, vem Diego chegando, Bebeto descendo, vai pra faixa, desce, chama na canhota, Bebeto, Chapinha. Zero. Fazendo no máximo 7. Diego Militão autoriza, desce a dupla, vai no Ivan, vai com ele. A Rocha Elias e Rara San Diego, equipe da 20 mil. 23 descendo, vem Arthur Brandão, Arthur chegando, sabe, vem Felipe. Aí Diego pra faixa, desce, ele é filha carga. Zero. Tentou pra volta, ele vem se apresentando na perna, vem cantando, vai descendo, vai trabalhando, Felipe recebe a bola da casa, Patrícia, não desce, vai com ele. Aí é 130, na descendo, cabeça da Paraíba, bola em clínica, bem chave, vem Fernando, para o Felipe descendo. Ele chama na caimote, chama de desequilíbrio, pensa no braço, vai embora. Esse é a dupla Fernando, vai trabalhando, vai descendo, vai ele recebe a calda, vai pra baixo. Equipe de Manaus, de Amazonas, de Pane, Panificadora, vai 138, vem da Beto Xavier. E o Bebeto pode voltar, tá para ele, Fernando, vai descendo, chama na mão, vem lá. Olha o boi. Aí o Bebeto vai descendo, trabalha para ele, recebe a casa, manda ele, vai descendo. Só na rancha, Pina Grande, é o Big Brother, Júlio, vai ele, Bebeto Xavier, 170, vai descendo. Bebeto Xavier desce, chama na caimote, vou dizer que ele cai. Olha o boi. Pegando o Espírito Santo, desce a dupla, vai boi, 190, descendo, aqui a volta, Júlio Neto, volta, Júlio. Júlio Neto vem chegando, Júlio Neto vem chegando, volta, Júlio, vai ele. José Paulo descendo, passou a volta, vai no boi, acredita, vai pra vai. Sério. O aspirante aqui vai ele. Júlio Neto autoriza, desce a dupla, vai passar, vai passar. Bora. Júlio Neto vai trabalhando, aqui, recebe a bola na casa, já desce a dupla, aqui, descendo, a somia tava na riba, 234, vai descendo, vem Arthur Brandão. Júlio Neto vai descendo, chama na mão direita, vai ver. Sério. Aí a dupla volta, ele já desce a dupla, vai trabalhando, aqui, recebe a bola na casa, já desce a dupla, vai Arthur Brandão descendo. Ele que apresenta São Luís, Maranhão, J. Neto, pescado, 164, vai trabalhando, vai no banheiro, vai no canal, descendo. Abre a faixa, desce, desce, vira a carga. Olha o boi. Vem aquele gancho, Santa Lúcia, vem trabalhar, o Sergipe começa mais uma rodada. Aí a Rússia vai descendo, vem Júlio Neto, para voltar, Júlio. Baixa mais um pouco o fundo musical, por favor, mandar. Aí o Rússia descendo, vai Rússia, trabalha, vai vir para a faixa, Rússia. Ele chama na canhota. Olha o oi. O Vegueira chegando já para vindo do centro da outra volta, ele vai descendo, vai trabalhando, quer ser a capa, vai para baixo. De Vane, Panificadora, Manaus e Amazonas, na 40, já descendo, vem o Osto, vem para voltar o Osto. Aí o Fernando descendo, trabalhando, tem o seduto, chama na canhota, uma peça, resiste, vai embora. Zero. A eliminatória, categoria mandou, disputa final, Parque Bemais, São Miguel da Fona, Paraíba, Nova Goi. E é Marcelo Cabral, ele já cruzou, foi falta, levar na cama no boi, ele mostra a sua de samba, Ricardo Moraes. Marcelinho vai pra faixa, acredita, ele chama na canhota, Marcelo Cabral. Olha o boi. Mandou pra... Ele monta gente de cuidado, viu, querido? Aí vai no boi, desce Ricardo Moraes, trabalha o cavaleiro, vai para a contramão, ele vai tentando voltar. Vai Ricardo descendo, delegação do Linei, vai para aí, vai trabalhar Ricardo Moraes. Passa a volta na cama do boi, vai contra o nome, ele monta cheio de estilo, vai para a faca, beijar. Ricardo Moraes chama na canhota, Ricardo Moraes, vai para a faca. Preparando o caipão para depois, ele calma no jogo, vai partir lá, vai boi. Aí já que você vai descendo, boi para a posição legal, trabalha o cavaleiro. E montando o cavalo pirata, ele vai na cama do boi, de abril de bus. Jackson Nunes faz a volta, combinando para o campeonato PCB 2021. Aí Jackson descendo, chama na mão de eita, boi, Deus, aqui de brigar. Cadê ele, Calvão do aí o Nogueira trabalha, o cavaleiro, na boa posição legal, vai Thiago. Aí o Nogueira trabalha, uma vez, boi, vai para a contramão, vai galera, deixa correr, deixa passar, vai embora. Boiada show, boiada na Bacuana, é logo com a caixa econômica acima de 23 arrobas. A boiada que valoriza o poder físico de cada competidor e cada cavalo que é que corre. Vai pra faixa, Carlos Nogueira, chama na mão direita, vai pesando mais. Aí o Moraes, ele que trouxe o pai do ar descendo, ele monta o Rolande. Vai montando o Rolande todo. Vai na boi pra trás, contra a mão, uma vez, vai ter goiás, escorrer, pra ir embora. O Moraes trabalha, ele goiás, ele vai na cama do boi, vai do ar. Aí é o menino do ar, vai no Moraes descendo, vai na cama do boi, capaz de a volta, desce ele. Já pelo ar, Catingueira, vai pra bem, vai Júlio Neto. Luan chama na mão direita, boi de Zé, que ele brinca. Olha o boi. Eles vão ser 250 mil na premiação, lá vai boi. No bracão do jogo, vai Júlio Neto descendo, boi para trás, contra a mão, vai tomar jantas. Júlio Neto trabalha, o cavaleiro, olha boi, vai tomar, vem aí, vem Jackson Nunes. Aí é o tricampeão nacional, ele faz a volta na cama do boi, equipe Sala de Manoca. São Beto vai para aí, até na rede, ele chama na mão direita, boi de Zé, que ele brinca. Vou passar esse boi agora. Leandro volta depois da venda de 16, a Lomone Vaqueiro, prepara a mão de Brasil, prepara no Givan, Danilo do Givan. O moleque vai descendo, legal para o jogo, vai para a contramão para passar, deixa correr para ir embora. Daniel Palinha vai na canta do boi, trabalha Jackson Nunes. Aí vai Jackson descendo, ele faz a volta na canta do boi, já desce a dupla da Santa Cruz do Caparibe, aqui para Esporte Monos. Aí para a faixa, acredita, ele desce, ele chama na mão direita, muito de ciclo de brincar.
Olha, vou ir. Vamos pegar a volta agora, hein? Quem tá na moral, ele já cruzou, foi passionado, vai boa pista de verdade, segue na beta, vai Leandro. Leandro dessa, ele faz a volta e a Monique do Rochão, vai na canta do boi. E apresentação de da Paraíba, vai descendo a equipe, faz com a Batista, prega do Cruz. Acredita, chama na canhota, boi de seca de brigar. E o índio Claudinei está lá acompanhando o vestimento, direto em Imperatriz, lá no Maranhão. Aí a Mônica vai descendo, Mônica cruzou, foi para a posição legal, vai na canta do boi. Aí a Mônica descendo, trabalha mole. Mônica desce, faz a volta na canta do boi, vem Danilo Lidão que vai, depois vem Fernando Lidão vem. Acredita, mole, vai para a faixa, mole, chama na mão, canhota, mole. Aí eu dou para a volta agora, vai na boia, já cruzou, vai Danilo Lidão que vai. Aí a Danilo já cruzou, vai na boia, deixa passar, vai Tiago, na volta, vai correr. Vai, Major, deixa vai correr para ir embora. Danilo trabalha o cavaleiro, vai na boia, vai Danilo. Aí o Danilo Lidão que vai descendo, trabalha o parqueado de S. O vídeo de 4 a 7 de março, a Baquerra do Quandô e a nossa gente estava no portal na Paraíba, o Carri 14 motos. Aí Danilo para baixo, chama na mão direita, boi de Zeque de Brigade. Olha o boi. Para volta agora, vamos, prepara a falta depois, Gerson Melo. O Brecão cruzou, foi partiu, tá para o boi, vai Fernando descendo, recebe a canta do boi. Fernando desce, ele faz a volta para a canta do boi, de quebra o pulmão do mundo, aí é Manaus. E prefeito da capital do Amazonas, 21-38, desce para cima na faixa, chama na canhota, boi de Zeque de Brigade. Olha o boi. Aí esse é o Fred, que ele cruzou. Autorizou o boi para a contramão, vai no boi, vai tentando voltar, vou ultrapassar o boi na contramão, passou agora para correr. Aí aqui a pessoa Melo que vai descendo, trabalha, vai na canta do boi, Valvigo Melo. Aras Cruzeiro, certeza no Melo, vai para a faixa, vem aí, vem cá o Breno, acredita, ele chama na mão direita, pensou demais. Aí caiu o Breno, se apresentando a posição legal, trabalha, vai na canta do boi, vem aí do Vale. Aí o desce, vai na maçaroca do boi, passa a volta dessa dupla de Lagoas. Aí a Palmeira do Zinho, acredita, na canta do boi, vai para a faixa. Aí o Breno desce, chama na canhota, cai o Breno. Claro. O nome quebra que representa o extremo norte do país, ali é Porto Velho, aí é Rondônia. Representa Rondônia, capital é Porto Velho, que vai descendo o trabalho, o cavaleiro Aramboi, depois levando o Beto Xavier. Aí vai Aramboi, já desce a 21,65, descendo, deixa passar, vai, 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 dá bola, não vai, deixa correr. Bora. Vai, vai, sem moído, sem malé com boi, deixa foi correr, vai embora. Aí vai Aramboi, vai ter que passar agora pra correr, deixa passar, bordando o boi, vai ligar. Ele ganha todo o trabalho, vai Vitinho, ele vai na canta do boi, 21,65, Vitinho. Vídeo nessa hospital central, me quebrou do Anava na canta do boi, ele volta Diego Bagi. Aí vem bebê. Aí Vitinho desce, não vem pra cá. Olha o boi. Essa molecada trouxe o João Batista, trabalha o cavaleiro, 21,70, dele, João. João Batista desce, ele vai na canta do boi, ele quebra do Pedro Saulo, ia queimar, levar para Paraíba. João Batista acredita, desce, vai pra vaga. Claro. Diga Lisiado, que tá na mulher, o Miguel trouxe o vai Thiago, ele vai na canta do boi, 22,45, descendo. Faz a volta da canta do boi, equipe Diego Rancho, representa o Guajiru, aí é o Rio Grande do Norte, aí é Natal. Diego chama na mão direita, boi 17, ele brigar. Olha o boi. O pregador do Magazine SM, que está na moral, 62, ele calma no Júlio. Júlio Neto, trabalha o cavaleiro, boi passa na posição, Gadelce vai na canta do boi, Júlio Neto. Toma janta, vai com ele. Júlio desce, faz a volta da canta do boi, dessa 2012, já vem o Washington Luiz. Júlio Neto descendo, chama na mão direita, Júlio Neto. Claro. Sou de Afrânia, ele vem no Morão, 20,50. Júlio Bregão vem depois, vai no boi para Washington. Washington vai descendo, Daniel Valdir trabalha, o cavaleiro vai passar da contramão, vai no boi. E o equipe da bota mulher, deixa passar, vai Major, dá volta no boi, Daniel. Equipe de que representa o Afrânia, aí é 4 da Paraíba. O Bregão vai descendo, trabalha o Washington Luiz, ele vai na canta do boi. Washington desce, trabalha, 2,50, ele faz a volta na canta do boi, vem Júlio Bregão. Aí tu vale e volta depois. Washington desce, acredita, vai depois, chama na mão direita, meu cara. Olha o boi. A equipe JW Pescada, Juazeiro da Bahia, que vai descendo, ele canta no jogo, é o Maranhão, São Luís. E o São Luís vai Maranhão, ele vai na canta do boi, vai ele, vai Vitor Rayada. Júlio Brenão vai na canta do boi, ele volta. E o seu Pabil vai no boi, chama na mão direita, boi desce, aqui, ele brinca. Olha o boi. Aí o Maílson vale, quem vai descendo, vai Maílson, ele canta no jogo, vai passa na contramão, vai no boi. Aí o Tovalho trabalha o cavaleiro na capa do boi, vai Guinaldo Filho. Aí Maio trazendo, já desce representando o João Pessoa. Aí vai capitão da Paraíba, vai na capa do boi, acredita, abre a faixa, Maio Tovalho. Claro. Aí o Dublin que vai descendo, trabalha o Bebeto Xavier de João Pessoa. Bebeto trabalha o cavaleiro na capa do boi, que é a vira na equipe do Soró. Aí o Bebeto descendo, faz a volta na capa do boi, acredita, Bebeto desce, abre a faixa. Olha o boi. Uma nova banhada que vem agora para o show da disputa final. Aí, Chile, Juan, vamos dar.
O protetor passou a volta sensacional, Rogel. Mas com tudo agora, garoto, toca pra frente e solta a potência pra fazer valer o cego. Olha, oi. Luiz agora. O Acheto Luiz, o Acheto Luiz, agora vai controlando o Acheto Luiz. Aí vem ele, na ponta do protetor passou a volta sensacional, o Acheto Luiz. Mas com tudo agora, segura, garoto. Zero. Vai se parando. Em nome do grande salva aí, vem ele, Júlio Neto. Olha, oi. Que vem se na reta final. Aí vem o
Renato, deixa passar, pega pra correr, vambora. Bora, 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 bora. Deixa passar, passa, deixa passar, deixa passar. Vai dar Vitinho, ele vai trabalhando no Vitinho, vem aí, na ponta do protetor, com a sua volta sensacional, Vitinho, vem com você agora, garoto, solta a potência do braço, segue o Vitinho. Olha, eu vou aí. Tudo pronto, a equipe sorrada e vaquejada, vem aí, vem aí, controlando, vem aí, na ponta do protetor, com a sua volta sensacional, vem aí, Beto, tá com você agora, Brasil!
disputa. É uma emoção muito grande, prefeito. Estar aqui ao lado do meu pai, do meu amigo Valeri, representando meu amigo Soró. E a gente fez essa parceria de eu correr esse ano no carro dele. E nós estamos terminando a temporada. Queria começar agradecendo, prefeito, primeiramente a Deus, que ele vem proporcionando muita coisa boa na minha vida. Graças a Deus, só tenho de agradecer a ele. Agradecer a Soró, agradecer o pessoal do Parari, que é uma galera, gente boa, na hora que a gente precisa de um carro de esteira, tá lá para servir. A meu amigo Danilo Dojvan, a todos. Ao pessoal do Curral, que toma uma pegada grande ali, mas se Deus quiser, a gente vai sair fora. E esse prêmio, prefeito, eu quero dedicar a minha namorada, que ontem foi o aniversário dela. Tenho certeza que ela está em casa assistindo. E dedicar também a minha mãe, que está em casa assistindo com minha família, a meu irmão e a minha filha Laura, ao meu pai que está aqui, a meu amigo e irmão Soró, que está aqui perto de mim, e a todo mundo, a seu Nair está ali na bancada, aí a todos que estavam torcendo por mim, e a quem não estava torcendo também, prefeito. E se não tiver uma torcidazinha contra, não tem como a gente competir, não tem graça, né? Tchau e obrigado. Queria agradecer primeiramente a Deus, a minha mãe, a meu pai, a minha filha, a minha esposa, que estava torcendo em casa. E agradecer a Sofa, né? E a Valença aí. E Bebeto ter confiado no meu trabalho. Obrigado. Bebeto, ainda tem uma palavrinha aí para concluir. O microfone é todo seu, Bebeto. Prefeito, eu não poderia deixar de dedicar esse tema a uma pessoa também, que acompanhava a gente para Zaque Raro, toda semana ia, torcia, um homem, um guerreiro do coração limpo, super gente boa, meu grande amigo Ventinho, onde você estiver, Ventinho, esse prêmio também é dedicado a você, e a meu amigo Alex Xavier, que eu estava hospedado lá no caminhão dele, a Lucinho, e a meu amigo Gordo de Vera, que está lá em Fagundo, tenho certeza que está lá assistindo essa hora, valeu, Gordinho!